Diálogo tem, mas assim, aquela coisa, né? Nós vamos sentar para dialogar, mas se você não abrir mão de nada, é difícil, né? É difícil você conversar com quem não abre mão de Toda nada. parte tem que abrir É, mão. alguém dessas. Porque por isso que nós somos um partido democrático. E isso está no nosso DNA, na nossa vida. A gente conversa e a gente entende que a gente tem que fazer negociações, ganha-ganha. Todo mundo tem que ganhar. E mais importante, ganhar Belo Horizonte. E ganhar a população de Belo Horizonte. Se for bom para a população de Belo Horizonte, por exemplo. Ainda que a gente não tenha conseguido fechar uma aliança já no primeiro turno, mas é muito evidente para nós que tanto as outras candidaturas progressistas quanto até candidaturas de direita estão repetindo o que a gente tem falado. E para nós isso já é muito feliz, porque as nossas pautas, a gente está pautando o debate, eu e a Duda estamos pautando o debate da eleição municipal de Belo Horizonte. Então isso para nós é significativo.